Galerinha, como vocês viram, fiz a desmontagem do para-choque traseiro, o dianteiro da carga. O traseiro tá aqui, vai ficar para uma outra história. Primeiro vamos fazer a frente dela. Lavei lá do lava-jato lá, como vocês viram ali, nosso lava-jato caseiro ali. Percebi que ele lava muito bem, ele machuca a mão, tá? Não pode bater aquele jato direto na mão. Essas peças pequenas, fiz segurar e tentar bater na mão, cortou, fez um ferimento aqui. Então ele tem pressão mesmo. Mas deixou bem limpinha as peças, galera. Bem limpinha. O problema desse para-choque vai estar aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Venham aqui comigo. Olha aqui, galera. Isso aqui é uma adesivagem. Como que fala? É emborrachado. E eu preciso tirar ele daí. E vocês já ouviram falar em serviço de presidiário? Vai ser agora. Galerinha, por isso que eu falo, tem que ter ferramenta, galera. 10 minutos tirei tudo. Ferramenta e conhecimento também, né? Graças a Deus é o meu amigo Michel. Michel trabalha com envelopamento, amigo nosso aqui de Salto. E isso filme e tal. E outro dia ele chegou aqui em casa e eu tava tirando isso filme de um carro. Um vidro traseiro do carro com um soprador térmico. Cadê? Guardei. Vocês viram aí, esse soprador térmico aqui, ó, que eu comprei. E tipo, isso o filme tava aqui no vidro, eu tava aquecendo aqui, puxando e me matando igual um condenado. Tem que aquecer ao contrário, galera. Aquece embaixo do envelopamento e vem puxando, que sai que é uma moleza. Então foi dica dele e ferramenta. Então tá aí, deixa eu mostrar pra vocês como é que fica. Olha lá, galera. Já saiu tudo. Zeradinha no cromo. Agora é passar um bombrilzinho. Deixar bem limpinho. Acertar aquelas pecinhas ali que estão um pouquinho tortas. Acho que uma afundadinha aqui. Lixar tudo isso aqui. Acabar de limpar, né? Que ainda tem uma crostinha aqui, ó. Lixar tudo isso aí. E pintar. E aqui por baixo do para-choque. Lixar. Passar a mata ferrugem. Pintar, depois eu montar tudo e colocar no lugar. Bom, galera, tudo lixadinho. Agora nós vamos passar um mata ferrugem. Ó. Partinha aqui, tá um pouquinho torta, endireitei elas, deixei. Vamos passar mata ferrugem tudo depois tinta. We'll be right back.
Mais um dia de montagens desse para-choque. Serviço de 2 dias, a gente leva 6, né? Porque é um pouquinho hoje, um pouquinho amanhã e assim vai. E agora é montar. Já secou a tinta, já tá tudo certinho. Já achei a faixinha daqui, não sei se vou colocar ainda. Ou se eu vou deixar ele liso, vamos ver. Parafusinho tudo novo. Parafusinho e porquinha velha aqui. Aí, ó. Não estavam ruins, mas eu deixei no Mata Ferrugem. Esqueci a noite. Corroeu tudo. Corroeu tudo, os parafusos, as porcas, roela. E eu fui buscar novo. Mas não vale a pena, galera, ficar colocando essas coisas velhas aqui. Você vai lá com uns 6, 7 reais, compra tudo novinho, ó. Tudo de aço inoxidável, novinho, fica outra coisa. Isso aqui vai ficar na caixa de Badulac, pra quando precisar de uma emergência. E vamos lá montar esse negócio. Montagem tá saindo ali. Deixa eu mostrar uma coisinha para vocês. Como eu falei, o que era original dela, tô recuperando. O que eu tô comprando no paralelo. Tô procurando melhor qualidade, ouvindo bastante comentário, lendo bastante comentário no Mercado Livre, né? Mas, ó, só aqui, ó, as polaininhas. Galera, tem nem o que fabrica peça paralela que se ferra porque quer. Porque nem o custo do cara seria maior. Olha o que aconteceu aqui. Eu não vou devolver essa peça aqui, vou fazer uma reclamação no Mercado Livre para a pessoa que for comprar saber o que está comprando. O encaixe da peça deu certinho no para-choque, que era o que eu tinha medo de não dar certinho ali, ficar torta, ficar faltando, sobrando espaço. Deu certinho. Olha o erro dos caras. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Vocês estão vendo isso aqui? Ó. Solto, solto. Ó. Ó. A hora que você dá pressão lá, detalhe, não apertei de sair água, na hora que você dá pressão ela pula fora. O cara que fez a ferramenta para essa injetora aqui, ó, por que ele não fez isso aqui para parafuso? Que teria cabeça aqui e não teria como ela sair. É simples, o valor é o mesmo, não acrescenta em nada, mas é a má vontade. Sabe por que que tem essa má vontade? Porque a gente aceita tudo. Eu mesmo vou reclamar lá. Mas não vou mandar de volta isso aqui, porque você vai mandar de volta. Até ir lá, voltar outra porcaria dessa aqui, ó. É perca de tempo. O que, que eu vou fazer? Eu vou resolver isso aqui Aí os fabricantes continuam fazendo essas merda aqui, ó. Que isso aqui é falta de respeito. Isso aqui não é nem para diminuir valor. Isso aqui, se fizesse da forma que eu fiz a injetora, ele ia funcionar muito melhor e não ia agregar valor nenhum. Porque você comprar uma rosca dessa aqui para fazer os cortezinhos dos pedacinhos e comprar os parafusinhos pronto, vai sair a mesma coisa se não sair mais barato. Entendeu? É falta de respeito com o consumidor. Só isso. Aí a primeira coisa que nós vamos fazer é pôr aqui, ó. Aqui, uma cabeça aqui. Você tá entendendo? O infeliz que fez a ferramenta da injetora. Sei lá se é o ferramenteiro, engenheiro, que mula que fez aí.
Tem que ter aqui, ó, aqui, ó, vocês estão vendo? Uma cabeça aqui, ó. Que daí o plástico injeta aqui, ó, e não sai, não sai aqui. Então vamos pôr uma porquinha de cabeça porque eu não achei um parafuso dessa medida. Agora a gente vem e vai furar aqui. Agora a gente vem e vai furar aqui para arrumar o serviço do porco. Vamos falar outro nome. E daí ele vai entrar aqui e nós vamos pôr uma resina. Então vai furar, vai entrar com a cabeça aqui para não sair. Estão entendendo? Agora tome resina aqui, né? Fazer um furinho aqui assim de pega, para não sair com resina e tudo. É, não fazer o mesmo serviço de porco. E vamos lá. Então vamos fazer aqui um pega. Um ponto para penetrar. Um ponto, ou dois, três, que seja, para penetrar a resina que eu vou colocar, para não sair com resina e tudo. Para não fazer o mesmo serviço de porco que esse energúmeno que fabricou isso aqui fez. Serviço de porco. Resina é isso aqui, ó. Tomou presa, tomou presa. É 10 minutinhos. No calor é mais rápido ainda. Já secou. Já pode chegar a bucha aqui. Pronto, galera. Colocadinha. Aqui, ó. Antes que algum cabeçudo comece a falar, mas você não pode apertar. Eu não apertei isso aqui. Aqui eu só dei a pressão, porque aqui ele dá uma certa pressão do plástico. Deixa eu mostrar desse lado, que lá tá muito... Entendeu? Eu não apertei aqui até encostar. Ele dá uma certa pressão aqui no plástico para as pontas ficarem encaixadas. Entendeu? Ele mal deu a pressão no plástico, pulou esses negócios aqui fora. Por causa do serviço de asno. Agora tá tudo show, galera. Olha lá, ó. Tudo com arruela lisa e arruela de pressão. Arruela lisa, lisa e de pressão. Em todas as porcas. Tá vendo? Vai ficar zero bala. Vai ficar show. Agora é montar no lugar. Pronto, galera. Para-choque colocado. Foi meio tenso porque eu tô sozinho aqui. E as ponteiras são fáceis de riscar o paralama colocando sozinho, certo? É uma pessoa de cada lado aí. Mas graças a Deus... É, consegui colocar e não riscou não. Vamos lá ver? Ficou show, galera. Bem ajustadinho. Ficou legal. Curti o resultado. Agora vamos montar farol e lanternas. Farol e as setas. Bom, galera.
Terminei de montar a frente. Se liga. Bonita pra caraca, galera. Deixa eu falar uma coisinha pra vocês. Olha lá. Falta polir ainda, tá? Falta encerar. Será que o cara tem uma boa mão pra pintar?